Quente, MMO Horizon, só para celular e PC. Só para celular e PC, é só para celular, né? Não tinha nem visto isso aqui. Salve aí, Dan. Vamos ver essa parada aqui. Rapaziada, um dos jogos live service que a gente tinha ouvido falar e até viu algumas gameplays vazadas, né? É um Monster Hunter do Horizon. Mas acontece que já faz algum tempo, já faz mais ou menos um ano e pouco assim, e sem ouvido falar de rumores que a NC Soft estaria fazendo um Horizon MMO em parceria com a PlayStation. E aí, bem, parece que ele não vai sair para o PlayStation? É... muito estranho, né? Mas vamos dar uma olhada porque é... parece ser o caso de que vai sair apenas para PC e vem ele, celular, rapaziada. E a gente tem uma ideia aqui, algumas informações. De como que isso vai rolar. Rapaziada, se curtiu o vídeo, já sabe, né? Não esquece de deixar aquele crítico aí no like. E se inscreve no canal, a gente faz vídeo aqui todo oh. dia. Tamo rumo aos 100 mil só vai chegar lá se você se inscrever abaixo e Fazer parte do clã uma sajonada. jornada. Aos 100 mil, quanto que você. Parece que tudo hoje em dia é MMO pra essa galera. Tá, mas é MMO. Mas de fato é MMO. E ele tá fazendo correto. O problema, na verdade, não é ele falar MMO, o problema é as pessoas falarem MMO RPG. Porque MMO e MMORPG não são a mesma coisa, tá ligado? MMO é uma coisa, MMORPG é outra. Então quando ele fala que é um MMO, pode ser um Battle Royale, um MOBA, um... Foda-se, tá ligado? Qualquer parada, não tem nenhum erro nisso. O problema é quando a galera pega um jogo tipo The Day Before e fala que é MMORPG, tá ligado? Falar que é MMO, tá tudo certo, cara. Vocês, e bora nessa. Fala galera, aqui é o Kaká e a é, rapaziada. Aquele jogo Peak Monster Hunter que a gente viu do Horizon, que até tinha uma vibe meio cartunesca, que tinha sido vazada e coisa e tal, uma gameplay em alpha e tal, uh, ele não é o único live service de Horizon que a Sony estaria fazendo, pelo visto. E teria sido um outro com a NC Soft. Lembra da NC Soft? Que a gente até fez react dos últimos Project LLL, Project, não sei o que lá, que eles têm feito aqui no canal. Dá uma olhada aí, foi um dos últimos vídeos que a gente fez do ano passado. Mas tem sido jogos com bastante potencial. Mas a gente tem que esperar sair, né? Bom, mas enquanto eles não saem, a gente pode especular aqui um pouquinho sobre o Horizon. Aí, ó. Vídeo que eu fiz há um bom tempo atrás já. O que é um MMRPG? Tá aí na mão pra tu. Depois, contemple. Vai te, vai te iluminar, vai abrir a tua mente. isso aí. E as informações aqui vem do Kurakazis, que fez aqui tipo um resumão aqui de todas as informações que a gente tinha desse novo Horizon MMO aqui, que tá sobre o codinome do Project Skyline, que antes era Project H, né? De Horizon, agora é Skyline, e aparentemente aqui embaixo até tem uma logo já, mesmo a fonte do Horizon, então meio que é, confirma, né? Que vai ser isso. E essas imagens vem diretamente deles aqui mesmo, né? Então é uma, uma, uma coisa que Assim, não tem nem muito o que especular e duvidar sobre a, a existência desse novo projeto, sabe? Mas aí se liga só, essas informações aqui foram todas tiradas de um funcionário da NC Soft no LinkedIn, rapaziada. É, a gente está vendo pontos onde o LinkedIn dá leaks pra gente aqui, né? Já não é o primeiro caso. A gente confirma aqui algumas coisas. Bom, através desse post do LinkedIn, a gente pôde tirar realmente o nome do projeto, que é Skyline. E a gente pôde ver que ele vai ser lançado para PC e mobile. Opa! Pois isso aí a gente já pode discutir bastante, rapaziada. É muito estranho um jogo originalmente para PlayStation, que é o Horizon, uma franquia, do nada lançar para mobile e PC. Veja bem, eu entendo. Ai, ai. Vou explicar para vocês, vocês meninos da Sony, que não sabem como o mundo funciona fora dos consoles, eu vou explicar para vocês como é que funciona. Quando alguém fala que um jogo vai ser para PC e para mobile, na verdade, o jogo é para PC com um porte merda, é um jogo para mobile com um porte merda para PC. Então ele é originalmente um jogo de mobile que vai ter um emulador embutido pra você jogar no PC. Foda-se, mas o jogo é um jogo mobile, pronto. Por que, que ele não está sendo lançado para PlayStation? Porque jogo mobile é feito para quê? Hã? Vou deixar você responder, hein? vou te dar 10 segundos para você responder. Para que, que serve jogo mobile? Oh, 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 oh. Para farmar, né, meu jovens? É o Grindas! Pelo amor de Deus! É o Grindas! Então aqui eles não estão tentando fomentar a franquia, nada disso. Eles vão pegar uma franquia conhecida, vão jogar no celular e farmar. Muitos dinheiros e foda-se, tá ligado? É isso. Então você tá esperando um jogo de qualidade e tal. Baixa a bola, baixa as expectativas, vai tranquilo, não vai com muita sede ao pote, porque a tendência é ser o Farmas, né? É ser o Farmas. Se ele fosse lançar só pra mobile, tipo, sei lá, Mario Run lançou só para mobile, ou aquele Mario Kart Tour. Na, na Nintendo, assim, e não lançou pro Switch, ok, mas eles não chegaram a lançar pra PC. É muito estranho lançar pra PC e mobile. Os caras caem no bait mesmo, né, velho? Os caras acham que vai ter uma versão pra mobile e uma versão pra PC. Oh, boa oh inocência, que bonita. Não, a inocência é uma coisa bonita, velho. E não lançar para PlayStation. Concorda bonito, comigo? Bonito. Principalmente porque agora os é consoles bonito. de hoje são basicamente um PC <laughs> levemente customizado ali. Então realmente é bem suspeito. Mas vamos seguir aqui <laughs> com as informações e falar que que é na Unreal Engine 5. Você pode estar se perguntando por que que não usa a engine da Guerrilla, né? Que é uma engine que, pô, tem resultados incrivelmente satisfatórios. Mas a Unreal Engine, cara, é uma ótima engine para quando tem esses lançamentos simultâneos aqui de PC ou console e mobile, porque ela é muito flexível. O Fortnite, por exemplo, é um jogo que tá na Unreal Engine 5 e roda em consoles e roda em celular de uma forma muito boa. Então ela é uma engine boa para isso. E aí se liga, a NC Soft também faz o Ion. Você lembra do Ion? Aquele MMO? É, a expectativa de lançamento para o Horizon MMO é para ser bem depois do Ion 2. Que se espera-se que lance em 2024 e 2025 Então, é, porra, sei lá, esse jogo vai sair final de 2025, início de 2026 Ainda falta muito chão aí Até, talvez, pra gente ver esse jogo dando as caras E a equipe que tá desenvolvendo, a mesma equipe que fez o Lineage Tipo, a NCSoft, ela tem bastante experiência Com questão de, de game de jogos MMO, né? Que se a gente vê os históricos, pô, é Lineage, City of Heroes, Guild Wars, né? Então, assim, teoricamente tá em boas mãos mas não é legal cantar a vitória antes da hora, né? Principalmente por causa disso aqui, mas a gente vai conversar. De acordo com eles, o projeto começou em 2021. Então não faz tanto tempo assim. Por isso que pode demorar até a gente ver até depois o lançamento do Ion 2 2024-2025. Porque, pra um MMO, né? Tem que O tempo de desenvolvimento até que demora bastante pra ter toda essa consistência, esse serviço. Aí tá, aqui ele já meio caiu. Come... Aqui que cagou. Cadê o Be King? Tá vendo, King? Aqui é que escorregou pela cueca, entendeu? Porque aqui ele meio que já deixou implícito que para ele MMO é a mesma coisa que MMORPG, entendeu? Aqui é que começa a escorregar pela cueca aqui, ó. Aqui já é onde a merda escorrega pela cueca, já cai, começa a cair pelas pernas já e já já vai embora, entendeu? Aqui tá, tava bom, começou bem, mas descarrilhou, né? Deu aquela descarrilhada. Servidores certinhos, esses esquemas <laughs> de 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 live service que o MMO pode ter, né? E agora Pô, até fiquei um pouco surpreso, né? São cerca de 140 pessoas que estão trabalhando no um projeto em setembro de 2023. Oh, esse número pode aumentar, né, esse ano e até talvez o ano que vem, pelo visto. Ele chega até a comparar, né, que o Lineage M e o Lineage W são projetos que já foram anunciados, tem mais ou menos essa mesma Quantidade de pessoas. Então, realmente, eles estão não tão segurando o funcionário para poder trabalhar no jogo. O que a gente vai voltar ah, nisso aqui, que, porra, brindas. isso aqui tá me praguejando. Ele segue falando aqui sobre um outro job listing, né? Procurando funcionário, né? Uma descrição de vaga de emprego. E não tem planos o Playstation 5 até agora, né? Que, tipo assim, não tem nenhum dado que fale que ele vai fazer uma coisa o Playstation 5. Porque ele está falando aqui sobre um jogo open road de PC e celular, né? Quando estão falando aqui do projeto. Então. Eles não mencionam console em nenhum momento O que é bem estranho, né? E até ele chega a dar uma um disclaimer é né? Que ele não tá falando que não vai ser lançado pro Playstation 5 Mas que realmente não tem nenhum indício de que vai né? Não tem nenhum lugar que fala que console ou Playstation Ou alguma coisa desse tipo Só tem falado de PC e celular E aí, rapaziada? Vamos conversar um pouco Porque, mano, isso aqui é muito estranho, né? É, eu vi muita gente debatendo sobre isso e eu acho muito estranho lançar pra PC em específico. Se fosse, tipo... Estamos desenvolvendo um MMO para celular. Tá. É, beleza, mas beleza. Mas o jogo vai ser lançado para PC também. E não vai ser lançado pro PlayStation 5. Assim, é uma IP da PlayStation. Não é, por exemplo, o Honkai. Né? O Honkai teve algo parecido. Não lançou pra PlayStation. Lançou pra PC um e Deus. celular. E só depois caiu no PlayStation. Só que diferente disso, não era uma IP da Sony, né? Mas nesse caso... É, então a gente tá pegando num ponto onde se isso realmente não for lançar junto com o PlayStation, lançar PC, celular e PlayStation, a gente vai ver uma franquia que já teve dois jogos duas expansões também junto aqui, estamos caminhando para um terceiro jogo visto o final do segundo, e que uh, o MMO dele não vai sair pro PlayStation. Não parece uma decisão muito idiota por parte da Sony em ter <laughs> Parece, parece sim, parece sim. Concordado em não lançar para PlayStation? Mesmo que lance depois. Cara, <laughs> esse é uma parada, um MMO, ele é interessante que ele lance na maior quantidade de plataformas possível, para todo mundo começar junto. E aí a galera começou a, a ligar alertas, né? Porque se tá lançando para celular. <laughs> Vocês sabem como é que é, né? O joguinho de celular, é, né? Isso aí. É. Monetização predatória a rodo. Oh, yes. E, pô, PC. Oh, yes. Pô, que se dane, né? Deixa aí, passa rolando. Então, isso tem ligado um alerta. Será que ele não vai lançar para PlayStation porque ele vai ser um jogo com muita cara de um joguinho de celular. Oh, yes. Cheio de microtransações. Oh, yes. Cheio daquelas moedas oh, que a gente tem que yes. pegar. 25 mil moedas diferentes. Uh. E cada uma tem Bem, um preço igual Michael pra Jackson. você poder uau, comprar. Tá ligado? É um tipo de jogo. Vezes, nem um gachinha. Eu não vou <laughs> nem falar um MMO. O gigante acordou. Agora ele se ligou. Ele engatou agora. Agora ele... uau, Michael Jackson só A Sony tá só assim só tem mas com gaxinha, mas pensei outras coisas desse ponto, sabe, que é a monetização agressiva que pega mal lançar pro console, por assim dizer. Então, é. será que é esse ponto? Cara, eu gosto de pensar que não seja isso, né? Humilde. Obviamente eu quero pensar, ah, o coração é puro, né? Aqui a gente já tá com o coração estragado, né, velho? A gente tá com o coração estragado já, todo cheio de musgo, todo já gosmento. a gente não tem essa fé, né? A nossa fé, ela é aquela fé, só, só acredito vendo. Quando sair, a gente vê qual é até lá ih, tá musgo, musgoso, aquele musgo já preto, tá ligado? Aquele musgo já, já sujo, tá ligado? Que vai ter um jogo bacana pra gente poder experimentar. Ele tá puro ainda. E que isso simplesmente é porque o projeto tá tão demorado assim ainda para sair, que eles ainda não estão pensando em uma versão de console. Eles estão fazendo aqui na Real Engine 5 para PC. O que os caras ainda não. O que muita gente não entende, velho, é que quando os caras falam PC e mobile, nem na versão de PC os caras tá pensando, tá ligado? O único jogo que eu vou dar moral, tá? Vou dar uma moral pro Taris Land que cumpriu, pelo menos, essa promessa foi cumprida bonito. Porque o Taris Land fez ali o trabalho de ter uma interface para cada plataforma diferente e fez muito bem, tá ligado? Então ali sim a gente tem uma versão de PC e uma versão mobile. Pô, top. Mas, meu irmão. Quantos outros fizeram o que o Taris Land está fazendo? Nenhum, nenhum. Simplesmente nenhum. Os caras faz a versão mo mobile, joga ali o porte para PC e foda, se tá ligado? Se vira aí, meu irmão. Então, cara, vamos ver novamente. Meu coração não tá puro, eu não acredito. Tá ligado? Para mim é farm, dinheiros. Até que eles mostrem isso aí. Celular. Tá e fora. como eu falei com vocês, cara, hoje em dia o console é basicamente um PC com uma configuração específica, levemente customizado. Então, se eles já tiverem um port de PC já bem firme, já bem no desenvolvimento, para eles depois portarem para o PlayStation, para mim, eu acho que é uma coisa que é mais simples de se desenvolver, sabe? Lógico, precisa daquele tempo de otimismo. Então, o problema é que a versão do PC não vai existir, né? Não vai ter versão de PC, né? Tem isso, né? obviamente, mas não é uma coisa que é impossível. Então pode ser que eles estão focando agora em celular e PC mais que, como o jogo, sei lá, vai sair final de 2025 ou 2026, pelo visto, que depois eles uh, anunciem e lance junto para essas três plataformas, entende? Então, uh, vamos ver como é que vai ser aí. A gente não tem uma ideia de como que isso vai funcionar, um MMO de Horizon, porque o que a gente tinha visto era outro projeto, não era esse da NC Soft, que tinha uma vibe meio Monster Hunter, um gráfico mais Disney, assim, né? Aquelas meio cartunizadas 3D assim, né? Então tem dois para sair aí. Vamos ver porque os projetos de online, os projetos é, live service da Sony estão sendo cada vez mais adiados. Então é possível que isso demora para dar as caras ainda, visto que. Ainda tem bastante chão e eles começaram em 2021, que é uma data tech hum. bem recente para pensar em desenvolvimento de um jogo, ainda mais um jogo no pique de um MMO, concordo? Mas bem, galera, diz aí nos comentários como que você imagina e como que você queria que fosse um MMO de Horizon e se você está levemente preocupado por eles não terem botado aqui o console junto do PC e do celular. É um alerta vermelho de que o jogo vai ter monetização predatória ou não? Se está com uma visão mais otimista, que depois eles vão é, sim lançar junto, só que ainda não, não começaram a contratar a gente, o porquê vocês estão pensando nisso? Deixa abaixo nos comentários, curtiu o vídeo, deixa aquele crítico, aquele like, se inscreve no canal e segue a gente nas redes sociais, pode ser? Vou ficando por aqui, valeu, abraço, até mais galera, fui! Então, meio que é, confio. Tem uma parada aqui, peraí. Pô, isso aí a gente já pode discutir. Everything I have found about Horizon MMO MMORPG to be precise. Ó, o cara da postagem falou que vai ser o MMORPG, tá? O cara da postagem, né, do Reddit lá, meteu louco que vai ser o MMORPG, tá? Aí, é, é o cara, né? É o cara, é o cara tá falando aí... Como não tem nada oficial ainda... Como não tem nada oficial, eu vou ficar quieto. Vou ficar quietinho aqui na minha. Reactzinho feito. GGG. Sem notícia oficial. O papai aqui fica, ó. Fica quietinho, que eu tô de boa. Tô tranquilo. É nóis. Então é isso, veio. O que você acha? Você acredita que a Sony tá fazendo um MMORPG que vai ser diferente, que vai ter uma versão pra PC, uma versão mobile, uma versão realmente real ali? Você acredita que esse. É o projeto da Sony? Deixa aí nos comentários que eu quero saber se você tá com coração puro ou com o coração musgo, musguento, igual o nosso. Beleza? Comenta aí e a gente se vê no próximo react. Valeu!